Oi, vamos brincar juntos? E não se esqueça de se inscrever no canal. Olá, pequenos! Bem-vindos ao canal Authentic Toys. Hoje nós vamos brincar com a areia divertida, a chamada areia cinética. E hoje temos uma pessoa muito especial no nosso canal, é a Manuela. Tudo bem, Manu? Sim. Você vai fazer os testes com a areia? Sim. Isso, então o vídeo de hoje vai ser assim. Vamos testar a areia cinética em brinquedos e objetos que a gente usa com a massinha Play-Doh. E vamos ver o que dá certo e o que não dá certo. Tá bom? Sim. Então vamos lá, pode abrir a caixinha, Manu. Vamos sair de cabeça pra baixo. Agora você vai mostrar pra eles o que tem dentro das caixinhas. Tá. Aqui, tá. Agora, Manu, você vai pegar uma das areias e vai usar um dos moldes que veio junto com o brinquedo. Pode ser dois? Pode. Manu, Legal, muito legal. muito legal. Agora faz a parte mais gostosa. Agora nós vamos testar essa massinha de areia com objetos que a gente usa na massinha Play-Doh. Então você pode começar tentando esse molde aqui, ó. Eu vou com qual? Agora a gente vai ver se dá alguma coisa, se funciona, se não funciona. Muito duro. Não tá saindo? Não, não tá saindo. Ui, muito duro. Então não dá pra gente usar. Um X! Ai, eu gosto. Agora eu vou testar esse coraçãozinho. Eu acho que assim tá bom. Deu certo. Vou ver se fica um tulizinho, porque né, eu vou colocar aqui. Pronto, deu certo. Deu certo, ficou uma gelatina. Agora vamos testar essa borboleta. Borboleta eu vou fazer de outra cor. Vou fazer laranja. Ai, é tão boa. Aqui. Deu certo, né? Deu certo como coraçãozinho. Ui, é muito marinho. Uma borboletinha. E agora vai Agora ser a gente vai assim. tentar fazer o cabelinho do milho.
Vou fazer azul. Eu coloquei aqui. Também não, é muito duro. Vai ser enfiadinho. Olha! Deu uma torre. Agora vamos tentar o molde da patrulha canina. Não deu quando eu tiro, não dá. Então, esse também. Acho que não vai dar. Eu tô bem feliz, mas deu. Agora é este. Vermelho. Vai ser um macarrão com molho. Não dá. Então, mais um. Tá ruim. Não dá de qualquer jeito, não. Um cubinho. Pelo menos dá pra fazer essas coisinhas. Que gostosa. Tudo. Menos esta. Não deram certo. Agora eu posso ir para a melhor parte? Pode. Ai, que gostoso. Ai, muito bom. Muito bom, muito bom. Esse aqui. Isso, ai, que bom. Tá uma delícia. Essa daí é fácil. Mas essa também é muito boa. Essa gelatina. É tão boa, sabe? Não dá pra parar de mexer. Se você gostou do vídeo, só dá o like. E não se esqueça de se inscrever no canal. Beijos, tchau! Pronto, vamos lá, Manu? Já tá gravando? Saúde. Obrigada. Saúde. Obrigada. O sorvete ficou bonito, muito bonito. Só isso pra estragar tudo. E se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal. E também... E deixe seu joinha. Tchau! Vai de novo. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal e também não se esqueça de deixar o seu like. Eu fiz uma cara engraçada, ué!